Atirei o pau no gato? Sim. Vamos. Atirei o pau no gato, mas o gato não morreu. Dona Chica que mirou o CC do berro que o gato deu. Minha! Agora para os gatos não ficarem ciúmes, vamos fazer os cachorros. Tá. Atirei o pau no cachorro, mas o cachorro não morreu. Dona Chica não se confunda gato com cachorro. Agora, pra gente não, pra mim não ficar com ciúmes, vamos cantar a da minha musiquinha também. Atirei o pau na coruja, já, mas a coruja já não morreu, eu, Dona Chica admirou o CC do berro que a coruja deu.